Where brother making these is? I'm that brother who you. I'm that brother who you. Trying to kill my crew. Trying to steal. Scary Nani family, stand up. It's your boy Gabriel, 3 minutes Nani. Back again to give it a new video action. Olá a todos! Olá a todos gringos! Olá a todos gringas! So today I'm actually going to react to Costa Gold, Quem Tava Lá. So yeah, you're reagindo to El Musica. Yeah. So yeah, that's funny, that's cute. So yeah, today I'm actually going to react to this. So I feel like it was actually the dude who actually requested this. Like, well, I actually don't know, but there is some subtitles. Portuguese. Yeah, I'm kind of fucked up because I will not be saying anything. But well, you know, I'm grinding for you guys. So, inscreve. Inscreve tu. Let's go. Hey, I'm the realest nigga after all. Bitch, be humble. Hold up, bitch. Sit down. Hold up. This is Pedro. Oh, Japan. I feel like I've heard this before. I'm not sure, but okay. That's Korean, so uma pá de mano cola no show. Mas quem tava lá quando tudo começou? Bem, era 2010, sem Nike nos pés. E eu só querendo chegar. Sem cartões de quartos de hotéis. Minas infiéis e malucas querendo me dar. Quem tava lá? Quem aqui na foto cê não tava lá. Porque hoje cê pensa em se aproximar. Quer colar comigo porque sabe bem quem eu sou. Te peguei no erro. Era só mais uma puta disfarçada. Quero essa uma puta. Entende a pegada. Say hello to my little friend. Mais um foda-se bem alto. Eu me viro no game, eu tô bem. Chamei o Costa Gold pra colar. Lodo veio com beat que era sacanagem. Não escuto o som e aproveita a viagem. Só não vai achando que é só massagem. Só massagem. O rap tá virando piquenique. De filha da puta e buceta e de brinde sifilis. Difícil quem recusa no fim da striptease. É triste. TDST, não esquece que existe HIV. O pior é que eu vi MC que tá a fim de me imitar. E não vai dar nem que se force sua voz. Agora entendi que a moda adora isso aqui. Querem saber até que escola atendi. E esse pessoal me irrita, não tem igual. Minha rima só vem pra o marechal. Mais real, me inspira. E ainda essas mina me liga e quer meu pau e meu mal. Sou leal, a minha certeza. Porque isso é mais lazer. Quem vai me dizer? Se eu não sei fazer essa porra, então quem sabe fazer? Então vai se fuder. Se não dá pra você, é porque o rap não é só festa. E o mic é pra quem nasce. Eu olhei pra cara dela, ela disse: você quer um pretélio? Eu disse: eu sou. Então me dá uma prova. Ela na casa de rap mais avançado. Pergunta no palco quem toma de assalto. Sempre com esse flow. Eu fiz um gol de placa. Desde 2008 eu e os doido em casa. Em 2012 um gol de racing no meio. Fiz MC ser bem menos que eles pensavam. Para, sabe, leque, track. Muita cultura de rap, a rua é serena, mano. E os mente pequena vira bad. Boop, boop, loto no pad. Eu toque do truco, toco do cheque. Mas se assunto é hip hop, chamo pra dela que o louco se pegue. E eu vi um bicho falar do Costa na internet. Enquanto minha entrevista tem mais views que todos os seus discos de rap. Sem Facebook, pra nerd. A rua é só pra homem, ô moleque. Nem começou o ano ainda e já lançamos 20 track. Pretela trouxe o marrom e Lucas Carlos vendo Depp. Chama Snoop Dogg, Rob Grammy, nem era o moleque. Isso é pelo Damasio e pelo rap. Funciona, Gui. Vagabundo não esperava essa, não. Vamos voltar à realidade. Costa Gordinho. Me diz quem tava lá. Sabadão pela Lapa, no papo de rap. Na porta do barco, moleque de cap. Na métrica louca de pré, então dá aquele verso de amor. Toda fé que era certa, não é festa e contar. Perguntar, comentar, não tá fácil. Tem que trabalhar de bar, mesmo é pra tacar e tá. Só quando era vaga, se essa porra virar, mesmo assim vai ter quem vai falar. Era DJ, porteiro lá, virava usando mais sujo. Até acender a luz e mandaram eu parar. Bora, Marés, tem que fechar o bar. Tem que vomitar o banheiro, tinha que lavar. Depois disso, né, sem dormir, partia pra praia pra entregar fly, rapá. 99 era o 20, não, queria logo viver disso aqui. Marcava show sem nem ter som, mandava um refrão. Meia hora de fio, era ruim, mas evoluía. Até que 2003, ganhei 6 batalhas.
batalha do Real seguida e sai invicto na liga dos MC Pop Randa Pauri. Moonshot, desde 2004 sua mina gosta de ouvir 2005 só foda. Mercado Central comer abacaxi 2006 mandei tomar no cu, bati nos MC abusado e gosta de mentir. Só com 16 fiz eles desistir. Toma, admito que me arrependi, parei pra refletir, meditei de ter, entendi, investi em poder agora presente. Faço minhas próprias roupas, minha própria base, minhas próprias frases, sou meu próprio agente. Faço irmão sentir que é ser espírito independente. 2000 sempre, batalha do conhecimento. Lembro pra telinha, pivetinho com a gente no acontecimento. Pro crescimento da semente que entende que o hip hop é onde as pessoas se conhecem pela mente que se desprende, vai à frente do seu tempo. Viagem, 2008, 2009, rima na essência, imagem, 2010, a guerra, neguinho, 2011. Som consagrou que chamou rap de mensagem. Meu respeito é pela coerência entre que eu escrevo e que eu sou. Bate cabeça igual da antiga. Mantive erguida, criei projeto Livrar pra tirar menor do 12 pra dar uma lida. 2013 somos um só, com um projeto em Curitiba, freestyle bravo, lágrimas de verdade, essa porra é minha vida. 2014 o hip hop é foda, HMC da mestre KLJ, B-Boy Pelezinho, Beatbox Fernandinho. 15 o tempo passou certinho, música não desce eu mentir. Os verdadeiros ainda sabem de onde eu vim. Sem me vender, sem DCD, sem MCD, nem acender THC pra aparecer, sem querer, sem interesseiro, eu querer crescer, sem merecer, sucedi, sem ter, sem nem TV, meu saber sobre o silêncio, sabe ler, se cê trai, repassei, tem que nascer, cê só beber, respeito o pai, caralho. Rimo com muita fome, porque quem tava lá sabe, nem microfone nós tinha, talento e mídia, hã? Cada um mostra o que tem nas linhas, MC Marechal, um só caminho, só vou parar porque a porra da música não é minha. Música não é minha, fui. Tati? Cascar! Cascar! Ela tá de black, eu venho bem slow, não me puxou no rap ou na R&B flow. Hoje uma pá de mano cola nos shows, mas quem tava lá quando tudo começou? Ok, let me check the comment section. When, yeah, actually don't understand it. Oh yeah, look up. Yeah, actually don't understand it, but like, I feel like that is actually, the group is actually the owner of the channel, but yeah, they're actually pretty nice, pretty cool. Yeah, thank you guys for tuning in. I really appreciate it. Like, I actually feel like I'm actually gonna check the lyrics later on. But, well, that was quite funny. That was quite good. So thank you guys for tuning in one more time. And also, yeah, don't forget to hit the like button, subscribe, and see you next time. I love-